Sou o Bruxo Negro, meu WhatsApp é 47992361125 e estou neste momento aqui para oferecer mais um ritual a Satanás. Satã, meu Deus Todo-Poderoso, a Ti eu te invoco nesta hora em nome de todos os demônios para que venham até este lugar e possa aqui aceitar este ritual. Ó Satã, aceite, Satanás. A fogueira santa satânica, a nova fogueira santa satânica que ofereça a Satanás para destruir de uma vez por toda este casal, porque na realidade eles já não são marido e mulher. E aí está a foto deste casal. E eu, como bruxo, eu tenho o dever e obrigação minha de praticar a justiça. E a justiça é esta: destrua, separa logo de uma vez este casal. Ó Satã, e coloca essa mulher nos braços do homem que ama ela de verdade. E que essa mulher corra logo para os braços do homem que ama ela, assim como essas carnes estão queimando. Que eles dois brigam definitivamente. Definitivamente. E assim como esse fogo está queimando esta carne e destruindo, que também este casal seja cada um por seu lado definitivamente. E que essa mulher corra logo atrás do homem que ama ela. Imediatamente, o mais rápido possível. Esse mesmo fogo que seja aceso nela e transformado em amor a cada minuto do dia e da noite pelo homem que ama ela, e que ela vá atrás desse homem o mais rápido possível e viver com ele para sempre. Para sempre. Para sempre. Fogueira santa, satânica, para separar o casal e colocar a mulher do lado do homem que ama ela, já que ele não ama ela e ela também não ama ele. Como bruxo, nós temos que ser conscientes do que estamos fazendo, porque há muita responsabilidade. E como satanista também. Que esse fogo se transforma em paixão também daquela mulher para o homem que ama ela. Bruxo Negro, o mais popular e querido do Brasil. Meu WhatsApp é 47992361125. Seja qual for o seu problema, se você acreditar que esse bruxo tem força e tem poder, então que você encomenda um ritual
através desse bruxo negro que mora em Blumenau, Santa Catarina. Saudações. Muito obrigado, Satã, por receber. E logo essa mulher estará no braço de quem ama ela de verdade.